Catei o salário, catei o salário, da boca do caixa, fui na loja de moto, nunca tinha tido um veículo, 19 anos de idade, comprei uma XLR 125. Toma! Vem! Roxinha, saí com ela, tinha 48 horas para colocar a placa naquela época. Parei na frente do meu prédio, que é um, um. Eu morava ali no Torto, em Santos, tem no Canal 4. eu tô entrando com a moto, empurrando, a policia, dois policiais pararam. E aí, negão, roubou a moto aonde? Nossa, sim. Na nave de voadora. E eu era tenente do exército. Nossa. Eu já era superior aos caras. Os caras eram soldados da polícia militar. E eu, tenente do exército. Não tava fardado, tava voltando com a minha mochila com a farda. 19 anos, você já era tenente. Já era tenente. Foda. Aspirante oficial. E aí, roubou a moto aonde, negão? Eu falei, não roubei a moto não, senhora. A, a, a moto é minha, eu comprei, tô com a nota fiscal aqui, posso apresentar? <laughs> nota fiscal, vai, mostra aí. Aí eu peguei, mostrei a nota, ele olhou, olhou, olhou e falou, mas cadê a placa? Eu falei, a legislação me dá 48 horas para emplacar naquela época.